Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. E hoje eu tô aqui com mais uma ótima oportunidade, uma casa novinha, feita para lazer, acabamento de primeira, num terreno de 1.200 metros, ambientes integrados, quatro suítes que tem acesso direto para a piscina, tá? Então fiquem comigo até o final do vídeo. O proprietário é muito bom de negócio, é venda de porteira fechada. Aqui você pode dar uma entrada e parcelamento direto com o proprietário em poucas vezes. Aceita permuta como parte do pagamento, aceita carro como parte do pagamento. Então fiquem comigo até o final do vídeo, certeza que vocês vão gostar. Todas as informações eu falo no decorrer do vídeo, mas elas também estão aqui na descrição. Você que está me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram, que tem ótimas opções. Gostando? Não esquece de deixar o joinha, que você vai me ajudar muito. Bora lá conhecer? E vamos lá, pessoal. Essa daqui é a entrada da casa. Uma casa sensacional que eu vou mostrar para vocês. E de início, eu vou passar a prévia logo mais, tá? Aguenta um pouquinho aí. Questão de logística, ó. A frente da casa, aqui você tem garagem para pelo menos 4 carros nesse espaço aqui, tá? Porque você ainda tem aqui, ó, que cabe pelo menos mais uns 4. Então, no total aqui, 8 carros. A casa é nova e para quem gosta, né, dos vídeos rápidos aí ou dos vídeos longos, é porteira fechada. Então, esse daqui é o segredo da casa, tá? Por isso o motivo de eu estar fazendo o vídeo. Tem um acabamento sensacional, a casa foi feita para lazer. Então eu vou pegar um pontinho aqui, ó. O terreno aqui é relativamente do tamanho de uma chácara, né? 1.200 metros. Então até a prévia vai ser rápida, ó. Aqui praticamente já é a prévia de vocês, tá? Eu vou parar aqui nesse ponto, vou ficar olhando essa belezura aqui de paredão verde e vou passar a prévia para vocês, ó. A prévia é a seguinte: o terreno aqui tem 1.200 metros, um baita de um terreno. Tem escritura, não aceita financiamento bancário. A casa é nova. Foi feita para lazer, porque tem os ambientes aqui compartilhados, né, integrados, sala, cozinha e área gourmet, e os dormitórios são individuais. Então aqui na varanda aqui tem 4 suítes, todas individuais, com acesso direto para a piscina. Então, lazer, né? Tô na piscina, tô na área gourmet, quero estender a conversa um pouco mais à noite. Ah, e o pessoal que gosta de dormir mais cedo, então tem essa privacidade. Por isso que foi feita para lazer, tá? Vocês vão ver que o acabamento é de primeira, tudo aqui é de primeira, tá tudo novinho e a porteira fechada. Então é a propriedade que você vai chegar com a roupa do corpo e já vai usar. Muito potencial tem, o acesso é bom. Você vai pegar um pouquinho só de estrada de terra. Vou falar que você vai pegar aí 1 quilômetro de estrada de terra no máximo. Você tem uma piscina boa, em vinil, 4x8, com hidro, borda infinita. O fundo da propriedade dá para essa área verde aqui, ó, esse paredão verde. Tem um terreno aqui embaixo que tem muito potencial mesmo. Você pode fazer uma quadra de areia, um campo de futebol, né? Que é a vibe aí, todo mundo tá querendo. Você pode fazer um pomar, ampliar o pomar. Aqui é água de poço. Um local, um bairro, não é condomínio, mas é uma associação de moradores. Então você tem um pessoal lá, uma cancela, né? Abre... controlando o acesso, te traz um pouquinho mais de segurança, né? Principalmente vocês que vêm de São Paulo, que é uma coisinha um pouquinho mais segura, tudo mais. Então é uma associação de moradores. Que mais? Tem internet fibra ótica, então você tá tranquilo aqui. A casa é muito boa, muito bem arejada, é uma construção mais moderna, tem esquadrias de alumínio, as portas com um ótimo madeiramento. Uma casa que você não vai precisar fazer nada, tá? O proprietário é muito bom de negócio. Outro ponto fundamental: aceita permuta como parte do pagamento, aceita carro como parte do pagamento, tudo em valores de mercado, tá? Não pega carro no valor de tabela, um exemplo. Que mais? Então aceita entrada e parcelamento direto com o proprietário. Então você tem uma entrada boa, não em muitas vezes, mas alguma coisa que dá para fazer uma certa parcela aí, direto com o proprietário, um valor considerável, ele aceita. Então você é um proprietário das chácaras, né, das casas que eu estou mostrando para vocês. Esse daqui é o com melhor, o proprietário é melhor de negócio, tá? Voltei, acredito que eu falei tudo. Voltei. E essa daqui é o ponto fundamental da casa, ó. Então ela foi feita para lazer, pessoal. E aí dá uma olhadinha aqui, eu tô no finalzinho da tarde. Cadê o sol? Ó, tô no finalzinho da tarde. Onde que ele tá se pondo ali? Então a piscina que pega sol o dia todo. Ó, 4x8, tá tudo novinho. Todos os pontos aqui estão novinhos, tá?
Então 4x8, tem sistema de aquecimento, então mesmo à noite você consegue usar ela também, tem cascata. Outro ponto legal aqui, ó, hidro, e aqui com a borda infinita, tá? Então, hidro ou piscina infantil, aí fica a seu critério, mas tem esse espaço aqui que você consegue usar. E o terreno que eu tô falando que tem muito potencial aqui, ó, você consegue fazer um campo de futebol, já tem um platô pronto aqui, você consegue fazer uma quadra de areia lá embaixo, ou ampliar o pomar. Eu vou descer lá para mostrar melhor a inclinação do terreno. Tem um leve declive. Aqui embaixo é a casa de máquinas, e dá uma olhadinha agora na casa. O vídeo vai ficar rápido, tá? Mas é uma bela de uma casa, merece que vocês fiquem comigo aqui até o final. Vamos lá. Tudo aqui é novo, tá? Porcelanato aqui, cimento queimado aqui, o portão e as esquadrias aqui, alumínio, tudo no preto fosco, que deixou tudo show de bola. Então, a logística legal vai ficar assim, ó. Aqui são ambientes compartilhados. Então, refeição, conversa, sala de TV, tudo compartilhado, ó. Então, a área do guerreiro. Você tem uma churrasqueira boa, o guerreiro vai ter uma pia exclusiva. E dá uma olhada no detalhe do acabamento dos móveis. Tem geladeira, tem um balcão aqui de refeições rápidas, né? Vou fazer uma coisa mais íntima, são poucas pessoas, ó, refeições rápidas. Aqui, olha, dá uma olhada nesse banco agora, madeira maciça, tá? Só para vocês terem uma ideia. Então tem um lavabo para quem está aqui nesse ambiente, que tem quem está na sala, na área gourmet, vai usar esse lavabo. Aqui eu não vou abrir que estão guardando algumas coisas, tá? Mas seria uma lavanderia. Lavanderia, dá para guardar algumas coisas aqui, vassoura, rodo, tudo mais, você vai guardar aqui. E vamos lá, ó. Esquadria de alumínio, uma baita de uma porta para você integrar ou isolar os ambientes. Dá uma olhada na porta de entrada também, esquadria com fechadura eletrônica. E o acabamento aqui é show de bola, pessoal. Primeiro, vamos dar uma olhada nesse porcelanato, né? Ó, brilhoso, novinho. Uma baita de uma mesa de madeira maciça também. As cadeiras são diferenciadas. Eu curti essa cadeira, ó, porque ela é levinha. Praticamente parece que ela é de borracha, já para não arranhar o piso. E aqui, ó, você tem mais armários planejados. Já a cozinha montadinha para você. Cooktop, micro-ondas, tudo funcionando direitinho e tudo novo. Aqui você tem outro balcão aqui de refeições rápidas. Dá uma olhada nessa torneira, nessa cuba. Show de bola, né? Então, cozinha e área gourmet. E aqui você tem sala para dois ambientes, tá? Então, o projeto aqui ficou top demais. E tá integrando todo mundo também, né? Somente na hora de dormir que o pessoal tá separado, ó. Então, você tem sala de lareira. Isso daqui são tipo, né, almofadas moldadas para sofá. Tem um nome, mas eu esqueci. Isso daqui é show de bola, tá super confortável. E ó, lareira. Acho que nem foi usada essa lareira ainda. Mas no estilo rústico, né? Ornou bem aqui com o lugar. E aqui uma sala de TV. Ó, sofá, uma televisão legal, painel. Então, você tem tudo que um imóvel pode te oferecer para lazer. A casa é fresquinha, tá? Tem muita janela, porta, então o vento tá circulando muito bem aqui. E agora vem um detalhe, ó. Aqui sai do estilo um pouco mais moderno para o estilo mais rústico, né? Aquele piso porcelanato que imita madeira. Facinho de limpar, não mostra sujeira. E ó, detalhe dos lustres. E aqui são as suítes. Uma baita de uma varanda, ó. Eu tô realmente bem no finalzinho da tarde. Olha que sol legal que tá batendo aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue enxergar ele. Cadê ele? Olha, ele tá bem ali, ó. E aqui são as quatro suítes. Tem vários pontos de rede, tá? A gente só colocou duas ali, ó. Mas tem vários pontos de rede aqui. Tem gente que pra lazer, né, gosta. Nem gosta de entrar no quarto. Já dorme na rede mesmo. E aqui são as suítes, ó. E como eu falei, tudo novinho, ó. Cama de casal, tem armário, duas poltronas. Essa suíte, na verdade, já tem a suíte aqui individual, mas se eu precisar, né, pelo menos eu percebi aqui, você consegue compartilhar essa suíte, tá? Eu vou mostrar lá pelo outro dormitório. Mas vê se vocês entendem, ó, a porta ali tá trancada, então eu tenho uma suíte para mim. Mas se precisar, compartilho a outra ali do outro quarto também. Então, primeiro dormitório. Segundo dormitório, o tamanho deles são o mesmo, tá, pessoal? Aqui é cama de casal, cama de solteiro. Aqui, ó, tem uma suíte exclusiva. Acabamento legal, box de vidro. Mas, se precisar, ó, abrir a porta
E eu tenho aquela, até a minha disposição, né? A outra suíte. Diferente, né? Eu nunca vi assim. Na verdade, vi o compartilhamento do banheiro para os dormitórios, mas aí os banheiros não tinham suíte. Esse daqui tem e ainda dá para compartilhar. Show de bola, né? Ó, que vista legal. E aqui, os outros dois dormitórios. Aí já são individuais mesmo, tá? O banheiro. Cama de casal, cama de solteiro. Tudo no acabamento no gesso, tudo novinho, tudo limpinho. E aqui o banheiro dele. O acabamento dos banheiros são idênticos, tá? Até o estilo do chuveiro, box, tudo mais. E a última suíte. Ó, que show de bola. Então, você já tem dormitórios aí para pelo menos 4 famílias. E ainda sem contar o pessoal que vai descer dormir na sala, né? Ficar ali, dorme no sofá mesmo. Então, você consegue acomodar muita gente. E aí, ó, mais uma vista da piscina. Essa piscina é show de bola, super convidativa. E aqui é o seguinte, ó. Então, você já tem uma estrutura montada para lazer e você tem esse terreno que tem um baita de um potencial, ó. Você consegue fazer um pomar em qualquer canto aqui, um campinho de futebol, uma quadra de areia. Então, aqui, ó. Você tem potencial para fazer pomar aqui ou nos cantinhos, né, de todos os muros aí. Aqui, como já tá com... é um declive super suave, tá? Aqui, como já tá com um platô meio que formado, tá? Já dá um campinho de futebol aqui ou uma quadra de areia. E ainda tem um outro platô menor aqui embaixo. E a ideia aqui é o seguinte, né? A gente tá num vale. Então, ó a vista que você tem aqui pro paredão verde. Então, do lado você tem o sol ali, uma amplitude legal. E do outro lado aqui você tem esse paredão verde, ó. Ó, aqui dá um campinho, uma quadra show de bola, com um tamanho muito bom. E se você seguir essa linha de raciocínio, né? Fazer a quadra aqui, ainda sobra esse platô. Você pode fazer o seu pomar aqui, ó. Tem um espaço legal. Ó, já tem, na verdade, alguns pezinhos de fruta novinhos aqui, ó. É só dar uma tratada, dar uma vitaminada neles que eles crescem. E aqui no fundo é área verde, então você pode usar aqui para alguma coisa, menos construção, tá? Tá vendo ali, ó? O vizinho até usou também, limpou aqui, você consegue usar. E você tem à disposição esse paredão verde aqui, ó. Ar puro, privacidade. E a outra vista é essa, ó. Desci tudo isso aqui, tá vendo, ó? Que dá uma baita de um campinho ou de uma quadra. Você pode fazer pomar aqui também, você pode colocar, você tem que imaginar isso aqui tudo gramado. Então tem potencial, é uma ótima oportunidade, o valor está muito bom e tem, né, essa questão do proprietário ser muito bom de negócio, né, de aceitar aí um terreno como parte do pagamento, um imóvel como parte do pagamento, um carro e parcelamento direto com ele. Então muita gente que não quer pagar juros do banco, fazer o financiamento bancário, né, que pensa em quitar rápido, então tem essa possibilidade do proprietário fazer essa negociação direto com ele, tá? Então tem 1.200 metros, uma casa muito boa, piscina boa e tá tudo novinho e porteira fechada. Então eu corri aqui para fazer esse vídeo e espero que vocês tenham gostado. Eu vou finalizar o vídeo com essa vista show de bola aqui, ó. E é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado, que a casa é top demais e é a oportunidade do momento. Essa é a casa com um proprietário melhor de negócio, por aceitar carro, permuta e entrada e parcelamento direto. Todas as informações eu falei no decorrer do vídeo, mas elas também estão aqui na descrição. Gostando, não esquece de deixar o joinha, você vai me ajudar muito. Você que está me conhecendo agora, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e me seguir lá no Instagram, que tem ótimas opções lá. Forte abraço e até o próximo vídeo.